corações, tudo bom com vocês? Estamos começando aqui um videozinho aqui no canal. Conte aqui para mim nos comentários como vocês estão. E vocês que estão aqui pela primeira vez, né? Se estiverem aí gostando dos conteúdos aqui do canal, convido vocês a ficarem aqui conosco, se inscrevendo aqui embaixo, né? E, gente, todos vocês aí, meus corações, não esqueçam de deixar o joinha de vocês, né? Então, vamos começar mais um dia de rotina aqui com vocês. Estou aqui, gente, com a coceira no nariz, uma espirração, tô achando que vou gripar, viu? Mas, né, essa mudança de tempo, né, de temperatura, sempre acontece isso mesmo. Aí, desde ontem, eu tô sentindo, assim, uma sensação de gripe, né? Começar logo, né? É dar um jeitinho, né? É consumindo coisas que tenha muita vitamina C para poder ajudar e não gripar, né? Ó, já me deu vontade de espirrar. Ai, gente, parei aqui a espirração, né? Tava só. Como ele tava gravando isso, comecei a espirrar. Aí eu vou temperar aqui, gente, já. Agora cedinho, né? Para deixar aí marinando no tempero. Esse filezinho de merluza, né? Aqui tem meio quilo de filé de merluza. Aí eu vou temperar, vou colocar aqui, ó, um alhozinho socado sem sal. Aí eu vou colocar aqui também um pouquinho de tempero baiano. E um pouquinho de lemon pepper aqui, gente. Lemon pepper é muito bom para aves e peixes, sabe? Fica uma delícia. Carnes de porco também. Aí não pesa muito a mão, porque ele também tem um ardorzinho, né? Porque ele tem pimenta preta. E aqui o tempero baiano também tem pimenta preta, né? Então. Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de sal. E com a mão, né? Nós vamos espalhar aqui no peixe, né? Prontinho, gente. Vou tampar aqui e deixar, né? Agora é cedinho ainda, né? Quando for na hora do almoço, ele já pegou o sabor bem. Fica bem bom. Pronto, gente, dei uma limpada aqui, molhei aqui a planta, né? Aqui eu só joguei a aguinha só desse lado, porque tinha xixi do cachorro, né? Aqui eu tirei ele pra tirar os panos pra botar pra lavar. Ele tá velhinho, gente, tem 16 anos, quase não tá andando. Aí só fica assim mais deitado, né? Tem dia que ele aguenta andar, tem dia que não. A gente tem que botar o prato de ração assim pertinho aqui da boca dele, assim. A gente pega a água, traz perto pra ele beber. Tem dia que ele aguenta levantar, tem dia que não, né? Da velhice mesmo. E aqui a Jota, né? Tá mancando. Machucou a perninha, não foi, Jota? Machucou a perninha, foi? Machucou a perna, gente, porque ele dá convulsão, né? Sequela da doença do carrapato, ele ficou convulsionando. Ele dá convulsão e aí ele deu aí essa semana as bombas agora nessa época, né? Deixa ele muito estressado e aí deu aí, machucou a perna. Deu de madrugada, a gente não viu. E aqui, gente, dei uma limpadinha geral aqui, né? Só organizei mesmo. E aqui na máquina eu coloquei já os panos que eu tirei do cachorro já pra lavar, né? Porque o tempo tá nublado. Aí tem que tirar um e lavar, né? Botei esse ali limpinho, aquela toalha ali limpinha pra ele deitar. E ficou assim, né? Deu uma organizadinha só, né? Não foi uma geral. Gente, aqui nessa área, ela é só tá no broco cru aqui, tá vendo? E aqui, só essa partinha, a gente botou uma cerâmicazinha. Eu tava aqui pensando, gente, em pintar de branco, né? Até passei aqui uma, tá vendo?
pintar aqui de branco pra poder dar uma claridade aqui nessa linha, né? Porque por enquanto eu não tenho como, né? Não disponho de condições financeiras pra rebocar ela agora, tá vendo? Ó, toda sem rebocar. Aí eu queria pintar, né, de branco. E aí, deixa aqui, o que que vocês acham? Será que ficaria legal? Eu vi em um vídeo aí, né, que a menina pintou e o dela ficou bom. Por isso eu testei ali, né? Aí eu tô querendo pintar aqui. Se eu pintar, eu gravo pra vocês. Agora eu vou dar uma organizada nessa bagunça aqui, né, gente? Olha, estendi toalha ali no lavatório, estendi aqui, aqui. Tava meio chovendo, a toalha suja eu não gosto de botar embolada, né? Porque senão pega mofo, fica fedendo mofo. Eu deixo ela dar uma arejada pra depois pôr pra lavar, né? Botar ela junto com as outras que vai lavar. Aí tem aqui esse enfeite, né? Que não sai daqui de cima. Não sai daqui de cima. Essa moça. Fala aí, Mimi. Aqui é milagre, gente. Quem lembra dela, que aparece nos vídeos, vive sempre, gente, com essa proteçãozinha aqui, ó. Eu coloco. Ontem mesmo eu coloquei. Ó, a cor que já tá. Eu coloco um paninho. E por cima do paninho eu passo um espaladrapo, né? Pra ela apoiar no chão e não ferir. Porque isso aqui, quando fere, fica na carne viva, né? E eu já achei ela assim, né? Já foi encontrada com esse braço desse jeito. Eu não sei se ela nasceu assim, se quebrou e colou depois sozinho assim, né? Na rua. Aí tá aí. Só fica assim em cima, gente. Pensa numa gata que gosta de ficar aqui em cima desse balcão. Ou tá ali em cima da cadeira de escovar. Ou tá hora ali na cadeira de lavar, né? Minha mãe, aí quando a gente fala, sabe que tá falando, aí gente, olha, aí o povo passa aqui e fala, ô dó, quebrou a pata, ô dó, não sabe a traquina que essa menina é, a estripulia, ela é pior do que as outras, que ó, dá nó em pingo d'água, que nem diz o povo, né, você dá nó em pingo d'água. Esses dias, gente, de madrugada, eu tô escutando miando, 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 e aí eu falei, oxe, que é isso, mais de 2 horas da manhã. Fui seguir o miado, segui, vim parar aqui na rua, pro lado de fora. A casa do vizinho tem um cercadinho com arame farpado. Ela não enganchou o tecido aqui, ó. Soltou, tava com a atadura da outra vez. A atadura furadinha enganchou e ela tava lá enganchada, gente. Fazia pena, não sei quantas horas ela tava lá. Aí vai eu, pra tentar tirar, e ela ficava mexendo. Eu não conseguia, tive que acordar a Nicole. A Nicole, vim segurar ela e eu com a tesoura. E cortando assim, machucou, ficou bem inflamada, inchou tudo, mas agora já tá boa, já sarou, mas não fica quieta. Tá vendo aí que ela não é brinquedo? Saiu daqui e partiu pra lá, ó. Só porque vi um cavalo passando na rua. Mimi! Ô, Mimi! É você que é a Mimi? Hein? Prontinho, ó, corações, terminei, né? Deu uma organizada, viu, gente? Não foi faxina, né? Foi organizada mesmo, as coisas estavam fora do lugar. Já levei as toalhas lá pra dentro, que eu vou botar pra lavar junto com outras que já estão ali. Aí aqui eu dei... Coloquei o carrinho ali... Varri
Só fiz varrer, não passei pano porque tá limpo, tá vendo? Ele tá limpinho, só varri mesmo. E aqui eu tirei toda a bagunça, né? Tinha uns livros aqui que eu tava estudando, a Bíblia também, né? Que eu gosto de sentar aqui pra poder estudar, ler, né? Aí às vezes eu trago e deixo aqui. Fica só desfocando quando a imagem tem muita coisa branca, né? Coloquei ali, aqui só tá um óleo reparador, como é que chama? Um térmico, né? Que eu uso. Olha. Que eu uso aqui pra escovar cabelo, né? Fluido térmico. Um vasinho de álcool. Limpei aqui, né? Passei um paninho molhado ali na cadeira. Depois passei um paninho com um pouquinho de álcool. E aí ficou assim, né? Organizadinho. A madame tava deitada, saiu da cadeira, deitou aqui. Quando ela viu o barulho da água, ela, ó, partiu. Com medo de água, aqui onde ela tá, ó. Olha. Dorme igual um anjo, que de anjo não tem nada, esse anjo de candura. E aí ficou assim, gente, organizadinho aí. Gente, já estou aqui fazendo o almoço, né? Aí aqui eu vou... passar o peixe numa farinha de trigo. Não é empanar no ovo, na farinha de rosca, não, viu, gente? É só farinha de trigo. Aí eu coloco, gente, assim, ó, sazonzinho de limão aqui na farinha, ó. Um sazonzinho de limão aqui dentro, né? Ele é esverdeadinho, né? Esse daqui, ó, gente. Eu coloco dentro da farinha, né? Pra ficar um salzinho. Aí eu venho aqui, ó, passo o peixinho aqui, ó. Não vou passar no ovo, não, viu? É só aqui mesmo, na farinha. Aí, ó, aqui eu vou e levo, coloco aqui no óleo quente, ó. E assim, gente, eu faço com todos os outros aqui, viu? Quando tiver prontinho, fritinho, eu mostro pra vocês. Prontinho, ó, gente, eu ensinei pra vocês. Eu mostrei pra vocês aí, né? Como é que eu passei, aí já tá, ó, fritinho, ó. Só tirar aqui da panela. E hoje também, gente, eu tô fazendo aqui Deixa eu virar isso aqui, que eu vou deixar dar uma douradinha do outro lado. Eu tô fazendo aqui um macarrão. Eu ensinei pra vocês aí um macarrão num outro vídeo. Um macarrão bem simples que eu faço aqui. Hoje eu vou mostrar esse aqui mais simples ainda. E que fica gostoso. Olha, gente, aqui o macarrão. Minha panelinha tá toda arranhadinha, gente. Essas panelas vai acabando a aderência, né? Ainda mais quando não é só você que cozinha, né? As que quase não usa, não tá assim, né? Mas essa... Olha o macarrão simples. Como foi que eu fiz esse macarrão simples, gente? Um dia eu ferventei o macarrão, tava aqui, né? E aí chegou a agente de saúde. E eu fui lá atender ela e demorou. E quando eu entrei cá pra dentro, já tava atrasado pro almoço. E eu fiz desse jeito e ficou gostoso, ó. Coloquei aqui, ó, uma colher de manteiga, né? Aqui. E aí eu coloquei, ó, gente, só isso aqui, ó. É do Guedes, ó. O macarrão eu ferventei só com água e sal. Eu não coloco óleo na água. Aí coloquei só isso aqui. Esse é do Guedes, gente. Ele tá muito branquinho. Botaram pouco açafrão, ó. Tá vendo que em geral ele vem com um pouquinho mais de açafrão. Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de açafrão. Mas se o seu tiver com a cozinha do açafrão boa, não precisa. Aí eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho do açafrão, né? Que faltou no é do Guedes. Esse é do Guedes, eles deixaram sem açafrão. Só fiz isso, ó, gente. Só. E venho aqui e passo o macarrão. Dou uma fritadinha aqui nesses temperinhos. Deixa ele dar aquela fritadinha. Gente, sobe um cheiro delicioso. Eu não sei exatamente o que tem dentro do Edu Guedes, mas eu sei que tem várias ervas, né? Tem pimentão, tem alho frito. Então, dá um sabor delicioso. E aí você faz, joga aqui o macarrãozinho, ó. Gente, eu fiz aqui, quando o pessoal foi comer, ficou perguntando o que foi que botou, que tava gostoso. E foi uma coisa assim que na hora, falei, ah, não vai dar tempo de ficar fazendo molho de macarrão, vou fazer esse daqui. Fiz assim, ó, gente, simples, simples, olha.
Aí aqui eu deixo dar uma passada, bem passadinha aqui, ó. Fica um macarrão simples. Aqui pra vocês aí parece branco, mas aqui tá amarelinho devido ao açafrão, né? O Edu Guedes deixa dessa cor aqui, ó. O meu hoje eu botei o açafrão só porque tá muito clarinho o Edu Guedes. Olha aí pra vocês verem, ó. Muito clarinho mesmo, ó. Ele vem cheio com esses pedacinhos, isso dá um sabor no macarrão. Ele tá com pressa? Oxi. Não perde tempo não, gente. Aí vem aqui agora, ó. Um temperinho verde, ó. Coentro. Cortar um coentinho aqui, ó. Um coentinho. Corta também uma cebolinha, ó. Isso aqui é opcional. Você coloca se você quiser. A ideia do macarrão simples aí é do jeito que eu fiz aí, né? Ó. Vocês não têm ideia do cheiro que tá isso aqui. Prontinho. Macarrão pronto. Pronto, gente. Terminei aqui, né? Aí ficou que fiz arroz, o macarrãozinho que eu ensinei pra vocês, uma saladinha de alface com tomate. Aqui o peixe, né? Já cortei um limãozinho aqui pra na hora espremer, né? E fiz aqui, gente, pela primeira vez. Eu vi Lia do canal Delícias de Lia fazendo feijão com abóbora. Parecia muito gostoso, né? Então eu já tinha um feijão cozido. Eu só cozinhei a abóbora um pouco maior, os pedaços, tá vendo? Quando ela já tava quase pronta, mole, eu botei o feijão, já esquentou tudo junto. Coloquei um temperinho verde e ficou assim, né? Então, esse é o nosso almocinho caseiro simples, que tá com a cara deliciosa, viu? E já experimentei aqui também, né? Tá uma delícia. Corações, né? Terminei aqui, mostrei o almoço pra vocês, né? Já tá aqui uma visão linda, né? A pia limpa. Porque quando eu termino, gente, eu já deixo assim limpinho. Aí, depois do almoço, aqui é assim, né? Cada um vai almoçando, lavando seu prato, né? Quando faz suco, lava o seu copo, né? Não tem o hábito de fazer suco todos os dias aqui. Então, quando tem suco, cada um já lava o seu, seca e guarda, né? E aí, por último, meu sobrinho sempre, ou eu, a gente pega e lava a panela, né? As panelas. E, gente, olha aqui, lavei, né? Deixei aqui pra mostrar pra vocês. Que essa diquinha, gente, eu dou dica pra vocês aqui, como eu falei, do macarrão simples, né? E também pego dica de vocês aqui. Eu tenho uma escrita aqui, ó, de tempos, ó. Eronita. Eu não lembro exatamente se ela é de São Paulo ou é de Belo Horizonte, viu? Desculpa aí, viu, Eronita? Não tô lembrando. Mas ela já falou, eu acho que é São Paulo. E aí ela falando, né, em um vídeo aí, ela comentou, Celine, guarda os potinhos de margarina, de manteiga, quadradinho. Gente, eu não tinha o hábito de comprar os quadradinhos, né? Aí eu comecei a pegar, assim, os quadradinhos, aí eu lavo, ó, guardo. Aí ela, porque armazena melhor dentro da geladeira, né? Porque eu não tenho potinhos pequenininhos assim, né? Aí às vezes é uma sobrinha de uma coisa, você quer guardar, né? Ela tava falando pra isso, pra sobrinhas, né? Aí, ó, tô guardando essa daqui, gente, lavando agora, tô nessa, né? Gente, tô aqui vendo na filmagem, esse olho meu aqui tá um pouco, né, inchado. É porque já passou do tempo, né? Já tá mais do que vencida. Falar igual uma amiga minha, já tá trivencido, né? A data de eu trocar meu óculos, mas ainda não chegou o real, né? Então, no tempo certo aí, eu vou trocar, tô até evitando de usar ele. E aí, hoje o olho amanheceu assim, irritado, e eu também tô começando a gripar aqui, né? Então, o olho tá assim, irritadinho, e eu tava olhando aqui, ele tá menor, olha o tamanho desse. E olha o tamanho desse. Enfim, gente, eu tô muito tagarela, conversadeira, vou encerrar o vídeo por aqui. Pelo motivo, gente, dá vontade de gravar mais coisa. Eu tenho coisa pra fazer ainda, né? Mas devido a memória do meu celular é muito pouca, né? Aí eu tenho que deixar espaço pra depois que eu editar, eu salvar o vídeo editado. Então, se eu usar todo o espaço aqui agora, depois eu não tenho onde salvar o vídeo editado. Porque é tudo feito aqui, gente, nesse celularzinho aqui, viu? Que tá também pedindo outro, mas também no tempo certo vai chegar outro, né? Gravo aqui pra vocês com todo carinho, com ele mesmo aí, né? Dou o meu melhor nas edições aí também, aqui no celularzinho, tá bom? Vou deixar aqui, ó, meu beijo e a minha gratidão a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Se não deixar o like de vocês, deixa aí que ajuda muito, viu, gente? E um comentário também ajuda muito, porque aí o YouTube, né, o algoritmo do YouTube, ele começa a perceber que o pessoal tá gostando do vídeo e aí vai indicar pra outras pessoas que não conhecem o canal, tá bom?
Beijo, beijo, beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!